Salve, salve, fã da velocidade! Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo. Chegamos com mais um pelas pistas, o podcast mais veloz da internet brasileira. Quase 60 edições do nosso podcast de uma semana que pode dar ao terceiro título, pode chegar ao terceiro título mundial de Fórmula 1, Max Verstappen. Declarações polêmicas do argentino Canapino sobre pilotos da Fórmula 1. Temos o que mais muitos assuntos interessantes. Temos uma declaração forte em relação ao Logan Sargent, também ali, que vai ser assunto do programa de hoje. Eu sou o Thiago Alves. Você que nos acompanha pelos vídeos já deu para ver o Bob é aqui do meu lado. Se você está só no áudio, o Bob está do meu lado, como também está ao meu lado de Christian Fittipaldi, o Piquet, mais uma vez. Tudo certo, Christian? Tudo bem? Opa, tudo ótimo. Tudo Você? joia. Beleza, tudo bem. Então, tá bom. É o tudo bem, tranquilo. Ainda nos efeitos do DJ Pillow. DJ Pillow? É. Você foi na festa na Hello Dredron? <risos> <risos> Curtindo aí. Mas tamo mãe, tô tentando não acordar. Bora nessa. Você ligado com a gente, já pode deixar aquele like no vídeo, se inscreva no canal aqui conosco do pelas pistas. Numa semana, em que começou com uma nota muito triste. Tivemos o falecimento na segunda-feira do Bird Clemente, um dos nossos pioneiros do mundo da velocidade. O Bird, que foi um dos primeiros pilotos profissionais do Brasil, inclusive, e que acabou nos deixando na segunda-feira, né? Cristian? uma perda realmente bem grande para o automobilismo brasileiro. É, de domingo para segunda, meu pai recebeu a notícia. Ah, ele com certeza está bem chateado. De uma certa maneira, até. O fato do Beard ser alguns anos mais velho que meu pai, se eu não me engano, o Beard era de 38. Ele tinha 85. Então, 38. Meu pai é de 43. E é claro que naquela idade que você está começando, né? Você está sempre olhando para aquele, aquele companheiro, para aquele colega de trabalho seu mais velho, até para você tentar, uh, enfim, copiar ou, ou, se não copiar, tentar uh, aprender bastante, né? Com tudo que ele fez e, e o Bird foi um dos grandes nomes do automobilismo brasileiro. É isso, Bird acabou nos deixando. Um grande abraço à família do Bird, a gente dedica esse programa a ele. Sobre os aniversariantes dessa semana, nós temos o Max Paps, faz aniversário no dia 3. Ele é casado com a minha prima. Olha aí. Então. Não tinha para pra festa também. Não, ele não me convidou. Não te pra festa ali, o Max. O Quantos Michael, anos ele faz? 70? Ele é de 69, eu esqueci de trazer a conta aqui. Ah, tá. Não, Paris. ele não nasceu em 70. Você perguntou se ele tava fazendo 70. Fazendo 70. 70. É. Se ele estava fazendo 70, eu tenho o quê? 68, 67, que eu sou Só? um pouquinho mais novo que ele. Eu achei é. que era mais. É, tudo bem. Ó, outro que poderia ter te chamado pra festa foi o Michael Andretti também. dia 5, aniversário do Michael. Esse daí não. não vai me chamar pra festa, não. <laughs> e um que nasceu no dia 6 de outubro, mas também não está mais com a gente, o José Carlos Patti também faria aniversário nesse 6 de outubro, como também no dia 6 de outubro, o título do Emerson, o bicampeonato da Fórmula 1 também faz aniversário. O primeiro título da McLaren, que teve ali o Emerson Fittipaldi, também aqui, dos nossos nossas datas aqui, do Pelas Pistas. O Pelas Pistas informa. Se você curte isso, coloca nos comentários se você acha bacana essas datas de, que a gente traz de vitórias, de aniversários no nosso Pelas Pistas. Certo, garotos? Bora continuar. Grande prêmio do Qatar nesse fim de semana de Fórmula 1. Max Verstappen pode ser o campeão antecipado. Ele precisa de apenas três pontos na sprint. Já pode matar a competição. Eu acho que isso vai acontecer. Sobre campeões antecipados na Fórmula 1. Antes que o Christian pegue a minha cola aqui para saber a resposta já da pergunta, vocês acham que nós tivemos mais campeões da Fórmula 1 que foram campeões na última corrida ou mais campeões antecipados na história da Fórmula 1? Esse é o campeonato número 74 da história De da todos? Fórmula 1. De antecipados. Mais antecipados? Eu acho. Nossa, difícil essa, Eu acho que, bom. Em 74 anos. É Esse é o 74. Tá. São 73 já disputados. Olha, se eu tivesse que chutar agora, acho que eu ia de antecipado, mas só para ser diferente do dele, eu vou falar na última prova. <laughs> Teu pai foi um antecipado e dois na última prova. Isso é verdade. Então eu vou, eu vou na última prova. Foi um antecipado. 43 títulos de Fórmula 1 foram decididos de maneira antecipada, e aí varia de uma a seis corridas antecipadas já. Na história. E então 30 nunca foram foi antes de seis corridas. Nunca foi antes de seis corridas. Agora faltam quantas? Nós com estamos o com o Catar. Nós temos ainda Estados Unidos, México, Brasil, Brasil Las Vegas e Abu Dhabi. Então o seis, Max sim. vai... É seis. E, então o Max vai no máximo igualar esse recorde. Vai igualar o recorde que é do... Quer ver? Até peguei aqui. Cadê? É do, é do Schumacher, Schumacher. Né? Schumacher com seis vitórias em 2012, com seis corridas de antecedência em 2012, foram 17 corridas naquela ocasião, e ele ganhou na décima primeira o título. Nossa. Foi o ano que ele conseguiu o pódio em todas as provas, o Schumacher. Nas 17 corridas, 11 vitórias e 17. Mas a pontuação pódios. Era, era diferente, não era? Era 10, 6? Era 10, 6. Isso. 10, 6 aí então... mudou pra 10, 8 depois. É, então aí o primeiro marcava, tinha uma, uma diferença muito maior para o segundo lugar, né? Hoje em dia é 20. Não, hoje é de 25, 18. 25, 18, é. é, a diferença é bem menor. É, quando eu corri, era 9, 6, 4. É, na 9-6-4, na 10-6-4, o Manso, em 92, também venceu com 5 de antecedência. O Manso foi campeão no grande prêmio da Hungria, da Hungria que foi antes, a 11a e... de 16 corridas. Mas naquela época era 9, 9, 6, 4. Acho que era 10 já. Ah, já era, já já era 10, 10, já tinha mudado. Já tinha mudado pra 10. Eu não lembro. Bom. Mas era 10, 6, 4, 3, 2, 1. Era só os seis primeiros. Era né? só Dez os primeiros, seis primeiros que marcavam é. pontos. É. Que é um debate, assim, até meio que nada a ver, mas eu jogo pra você em casa também. Vocês não acham que hoje tem muita gente que pontua na Fórmula 1? Acho, sem dúvida nenhuma. <laughs> Tudo bem, são mais carros terminando a prova. Mas sim. Mas. Não, não necessariamente, né? Que não. na sua época tiveram anos com 25 carros, 26. Não, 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 não. mas terminando. Não, terminando a, terminando a, corrida, a, corrida. É, terminando a corrida. Hoje, raramente. Sim, a gente já discutiu sobre mas isso. É raramente tem uma falha mecânica. Sim, então, mas... então, vai. Sempre 14, 15 carros terminando a prova. Eu acho. Eu, eu acho que tem muita gente que pontua. Imagina, às vezes a gente vê o cara chegando em nono, décimo. Tá feliz da vida. Uhum. Outro dia eu tava fazendo uma análise, né? Se eu, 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 eu acho que eu disputei 42 corridas de Fórmula 1, me, 41, 42, metade das minhas corridas, eu terminei entre os 10 primeiros. Olha aí. Metade das minhas corridas e pontuar acho que eu pontuei oito vezes, sete vezes, eu não lembro, mas só era até entre os só era os seis primeiros. Mas se fosse na pontuação. Atual. Hoje eu teria marcado pontos em metade das minhas corridas que eu larguei. É, eu acho que, sei lá. É, tem até estatísticas, né? De ah, fulano tem X pontos na Fórmula 1, Beltão é, pode. Não chegar... dá pra comparar. Não dá é mais pra comparar, porque eu acho que banalizou um pouco a pontuação na Fórmula 1. Não sei. É, não. É? Lógico que quando vai fazer essas, essas comparações, essas estatísticas, você tem que pegar a mesma regra, uhum. né? Pra. Para todos os anos, né? Você tem que fazer a mesma pontuação. Eu acho que. É, mas é difícil usar a mesma regra, né? Porque hoje em dia largam 20 carros. Sim. Na minha época, eu já cheguei a, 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 a estar num fim de semana de corrida de Fórmula 1 com 34 carros. Ou 34? seja, 34. Quatro já caíam fora na pré-classificação. Já voltava para casa, porque tinha pré-classificação. Então eram esses quatro e mais. Outros dois, se eu não me engano, que eles pegavam daqueles 30 que sobravam, que eram os dois que menos pontos, ou, ou pontos. Provavelmente não tinham marcado é. nenhum ponto, mas eram era os, os que tinham feito os piores resultados na temporada anterior. E daí, era um treininho. Era. Graças a Deus eu nunca tive que participar disso daí, mas era das 7 às 8 da manhã, sexta-feira. Você imagina como a pista não estava suja. E. Era horrível. Tinha uma hora e ou se entrava ou se não entrava. Se você era um desses quatro que tinha ficado fora, você já podia empacotar tudo e voltar para casa. Acabou. Game over. E daí, dos 30 que iam para sexta e sábado, tinha uma classificação na sexta, outra classificação no sábado, que eu adorava. Eu achava legal pra caramba. Então, uma hora na sexta, outra hora no sábado, e daí eliminava mais quatro. Então, quatro desses daí também não corriam no domingo. Você chegou a não classificar alguma vez? Cheguei, em Spa choveu no segundo dia, tá. eu fiquei de fora e, e quando eu não classifiquei e Monza, também em Monza porque foi minha primeira corrida depois depois que eu tive meu problema com o meu pescoço, não, foi, eu não lembro mas Monza eu fiquei de fora é, foi, não foram as duas corridas que eu não classifiquei. De pré-classificação era uma coisa curiosa, e hum. você nunca chegou a Passar, né, por não, pré. Não. Na minha época não era mas mais. Nem... Mas nem. Acho que nunca teve mais isso. Não, depois, só né? em kart, né? É. Mas daí é. pra frente, não. Não, mano, na tua época já largavam todos os carros. É. Sim, é. sim. É, a pré Eu pontuava os oito primeiros, não os dez. É, pontuava uns oito. É. Ah, teve oito? Teve. Eu não do Schumacher dez. aqui. É. Não, achava que era de, de eu, eu achava que de 6 foi para 10. Não, um. foi para 8 e então. depois para 10. É, quando fizeram a pontuação 10, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, é. um, Ficaram ficar os 8 não. primeiros que pontuavam. Só para citar alguns outros campeões por antecipação, antecipação de destaque na Fórmula 1, o Schumacher em duas oportunidades, 2001 e 2004, também conseguiu com quatro corridas de antecedência, assim como o Vettel em 2011 e o Max no ano passado. Com quatro corridas de antecipação, vai chegando ali, e para passar essa informação, 30 campeonatos foram decididos na última corrida. O último foi de 2021, naquela chegada entre o Hamilton e o Max. Esse foi na última volta. Inclusive, ali não só na última corrida, mas na última volta. Tem gente chorando ainda. <laughs> e tem gente comemorando, tem gente chorando. São as discussões ali <laughs> dos dois lados das torcidas. Michael Masi vai ser lembrado para sempre para esse fim de prova lá. Em Abu Dhabi, Max vai chegar no grupo dos tricampeões mundiais de Fórmula 1. Já estão falando de porque, meu, acho que nem se o Max não for mais para nenhuma prova, não vai ter como o Pérez ganhar todas as corridas e ser campeão mundial. Mas ele vai chegando num grupo muito seleto. Nós temos até hoje na Fórmula 1 tricampeões: Jack Brabham, Jack Stewart, Nick Lauda, Nelson Piquet e Ayrton Senna. Se a gente fosse fazer um restaurante só dos campeões mundiais. Com quem que o Max sentaria na mesa, você acha assim? Dos multicampeões mundiais, do Tri para cima. Onde você acha que seria? Imagina um restaurante: só os campeões mundiais. Ali no balcão está o Kimi Raikkonen com o James Hunt. Que eles querem ficar só cando não querem comer? Sei lá, Damon Hill e Jameson Button perguntando o que estamos fazendo aqui. <laughs> Onde vocês acham que estaria? Quem seriam os companheiros de mesa ali? Até de nível do Max Verstappen? Quantos companheiros na mesa? Quatro? Ele mais quatro, mais ah, é cinco vai. Então, uma pra pessoas, só, vai. Uma mesa para seis pessoas vai. Uma mesa para cinco, é. tá? Mesa para Max, Prost, Ayrton, Hamilton e Schumacher. Não, uma mesa. A gente tá falando de restaurante. É. O que é, você está é, dizendo o quê? De... então para cinco, para cinco. Você é. tá dizendo o que? De, de pessoas que para eles, quem que você acha que ele estaria junto conversando? É. Isso. Não, assim, tipo, vai, onde é que ele se encaixa hoje já ah. nesse grupinho da Fórmula então. 1 aqui dos multicampeões, entendeu? Onde eu, que ele eu já... Eu já farei os meus cinco. Nesse ranking Então, repete, vamos lá. É, Max, Max. Max. Prost. Tá. Ayrton. Tá. Ayrton, tá é, Hamilton. Hamilton. E Schumacher. Schumacher. É. Essa, essa é ser a mesa deles. É eu o lugar onde já se encaixa. Que... Exatamente. Se fosse uma mesa de resenha, onde você acha que ele tá? Ah, <laughs> <laughs> um, bom, se fosse uma mesa que não existiria resenha, eu acho que estaria o Kimi Raikkonen sozinho na mesa, né? Entendi. Então, <laughs> então por isso que eu falei, ele e o Hanston estão no bar ali, já nem foram pra <laughs> mesa, ficaram no bar ali do restaurante. É. é. Mas, uh, não, eu acho que. Ele estaria bem acompanhado nessa mesa. Essa mesa. De, isso, essa mesa de, de cinco, seis que eu falei. Boa. Onde você encaixaria, Nelson? Né, Não sei, uma pergunta muito relativa, né? É? é. Depende, o Max é um cara que gosta de falar bobagem. Bobagem que eu digo, gosta de brincar, gosta tá. de beber. É... Então, por exemplo, vai, fala a mesa da resenha. Quem você acha que estaria na mesa da resenha? Eu acho que ele mas... se daria muito bem com o e com o James Hunt, com certeza. Tá. Aí teria meu pai para falar as bobagens lá, né? Com certeza. Como que é quando os dois se encontram? Ah, é normal, de boa, né? É, não... Meu pai conta algumas histórias da época dele, vai mostrar alguns carros. É... Enfim, o Max ele... conta um pouco dos carros que ele, que ele ainda quer comprar. Ele consegue associar as histórias que teu pai conta para ele ou, ou ele é totalmente focado naquilo que tá acontecendo hoje em dia? ele consegue porque de certa forma algumas coisas não é que eles têm similar mas mas ele assistia as corridas mas oh. o Max por não, exemplo ele não tinha nem nascido é. mas ele não ele não sei se ele assistiu ou não mas acho que o Max também ele, ele, ele percebe essa essa posição não política de política né essa posição meu pai de não estar tá nem aí para que as pessoas falhem né acho que o Max nesse sentido ele eles ele, ele se espelha um pouco, não se espelha, mas ele se vê nisso aí também, porque o Max é um pouco assim, né? Ele não tá muito aí que o pessoal tá falando, ele vive o mundo dele. O pessoal gosta, gosta, não gosta, tá cagando, entendeu? Então eu acho que essa é uma das coisas que ele. Acho que, que ele, vai, de certa forma, admira ou acha legal, porque não tá se preocupando. Tem muita gente no mundo que o Max vive hoje em dia, nessa geração, que elas estão muito mais preocupadas com que os outros estão pensando e falando do que. Delas mesma, né? Isso a gente vê isso toda hora, né? É, os caras preocupados o que, que as pessoas estão achando, o que estão falando dela, antes de já preocupado com, com ele mesmo. Isso a gente vê não só na Fórmula 1, mas uhum. em muitos lugares, né? Então, é, esse, esse, essa hipocrisia toda, né? Que, que, que o Max não gosta. Meu pai também é muito, de certa forma, também. Ele. A gente né, tende a. Achar isso chato, né? Essa dizer de hoje em dia, de a gente tá falando de tudo, não só do automobilismo, mas uhum. na vida em, em geral, né? Então acho que isso aí é uma coisa que eles têm, talvez, um pouco parecido. É... Enfim, mas são duas eras bem diferentes, né? Quando a gente começa a falar de pilotagem, isso aquilo você não pode comparar uma era com a outra, uhum. né? É... Uma era que você tinha que entender de mecânica, outra hora você tem que. outra que você tinha que só, só, só pilotar, né? Então são, são duas épocas muito diferentes que né, hoje em dia você não precisa entender nem né, o que é uma vela, o que é um cabo de vela, o que é um peão e coroa. Naquela época você tinha que entender, tinha, só pelo cheiro você tinha que saber, saber se era o óleo do câmbio, o óleo do motor. É, mas é é... em hoje em dia você tem que entender de, de fazer a leitura de dados, simulação. Mas uh... é, mas você tem todos. Você... Os engen... Sim e não, né? sim, não porque você tem 47 mil engenheiros onde fala ó, naquela freada da 1 ali, você tá segurando um pouco o freio demais, aí ele vai te mostrando os dados ó, tá vindo o pedal, tá segurando, tá bom é uma coisa natural, hoje em dia o piloto do kart já, já já sabe disso, é uma coisa você pega os canais básicos, né, que é freio acelerador, volante é que mais velocidade, RPM, marcha Junto a essas coisas, você já tem 95% da resposta ali, né? É... Então, hoje em dia, o piloto já sai do kart, já vem acostumando, acostumado de ver essas coisas e chegar na Fórmula 1. E para ele é normal, né? É que a gente tem mais acesso à informação em geral hoje em uhum. dia. Eu digo não só em automobilismo, qualquer campo, né? Que você está. Tipo, você, você consegue se preparar muito melhor do que há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, porque. A informação era muito mais escassa, é, você tinha menos acesso. Então, eu, eu acho que o fato de você ter mais acesso hoje em dia, concordo por um lado, ela ela, ela facilita, mas ela mudou toda a dinâmica do jogo também, né? Se, se antigamente você tinha que entender especificamente mais a parte mecânica do carro hoje em dia. Hum, se você não gosta de guiar com os olhos, se você não gosta de simulador, <laughs> provavelmente você vai ter uma desvantagem. Não, vai ter desvantagem. É... Com certeza você você, tá che... você pega pilotos igual Rosberg igual igual Sainz que a gente tem falado nos últimos programas, eles são pilotos que, que com certeza eles estão muito dedicados, usando telemetria, usando vídeo, usando muita coisa para conseguir se igualar e alguns sonhos em semana estarei melhor do que os companheiros deles, né? Então, com certeza é graça essas informações aí que tem. Então, o piloto realmente, se ele for muito... Talvez antigamente, por mais que ele seja dedicado, se não tivesse talento natural, talvez seria mais difícil chegar à volta ideal. Hoje em dia, né? A gente tá falando um cara com um pouco menos de talento, né? Todos são talentosos ali. Mas você pega o... o, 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 o o Rosberg e o Hamilton, né? O Rosberg estudando muito, se dedicando muito. Num dia bom dele, ele andava na frente do Hamilton. Ele chegou a fazer quantas? Seis. Sete. sete vitórias seguidas do lado do Hamilton. Acho que o Bob soltou um gás aqui porque tá pesado. Mas... <laughs> não, eu acho que o mais importante também: sete vitórias seguidas do lado do Hamilton com o mesmo carro, né? Não é que o Hamilton tava Sim. de Ferrari e Sim. ele tava de Mercedes. Mas, mas a única comparação é essa, né? Eu tô não, falando então... só Hamilton porque é a mesma equipe. Tá, é. então, mas isso para mim é o, é o mais chocante não, de tudo. Então, deve ter sido uma época que o Hamilton não tava, não tava tão focado, que ele tava preocupado. É, é, dessas sete vitórias, é, três foram logo depois do título, que ele teve em 2015. Então, assim, foi entre aspas a ressaca do título, que ele ganhou as três primeiras, mas aí na sequência, as quatro seguintes foram as pera, quatro pera, pera primeiras aí. de 16. Pera aí. Tá falando depois que o Hamilton ganhou. Isso, a sequência de sete vitórias que o Rosberg conseguiu fazer seguidas em cima do Hamilton foi o final de 2015 e o começo de 16 Tá. Então foram as três últimas de 2015 uhum. e as quatro primeiras de 16 Então você tá falando que talvez o Hamilton tenha tirado o pé, porque já não, era assim, campeão. Não, assim, aquela coisa campeão, pode ter sido nas três primeiras, mas aí quando começou no 0x0 zero zero de novo, aí o Rosberg enfiou uhum. as quatro sim, seguidas. Sim. E aí acho que, mas mesmo assim, são sete, não importa sim, se sim. o cara tirou ou não, são uhum. sete. Mas eu, eu também acho que é, a gente, inclusive, já discutiu sobre isso né, no passado. É difícil a gente conseguir fazer comparações de, de campeões e tudo. Uhum. Inclusive, quando começou o programa, e você me perguntou: da a, mesa? Da mesa, que mesa uhum. você colocaria? Fulano, ciclano. Eu, eu, eu montei essa mesa baseada na minha realidade na minha existência tá. enquanto eu, eu, eu achava que eu, que, eu, que eu já era velhinho o suficiente para poder fazer uma análise de todos os pilotos agora é óbvio que deve ter muita gente em casa tá perguntando como é que o fanjo não tá nessa Sim. mesa é, a gente também já conversou sobre isso como é que você vai comparar pilotos em, de épocas diferentes é, é, é uma comparação muito difícil de você fazer. Uhum. Então, foi por isso que eu cheguei com, com esses nomes para colocar nessa mesa, porque foi uma época que eu vivi. Então, se eu não corri diretamente contra eles, eu, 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 pelo menos, tive a oportunidade de fazer muitas análises, porque eu trabalhei com as mesmas pessoas que também trabalharam com eles e também. Eu, eu tive muito recurso de, de enfim, leitura, é, vídeo, uhum. é, conversas com, com outras pessoas. Então, foi por isso que eu cheguei nessa conclusão. É. Inclusive, você em casa está mais do que convocado ali, a fazer a sua mesa aqui. Você colocaria o Max Verstappen. Pode ser a mesa da resenha ou a mesa também do, do, dos grandes campeões aqui. E tem muita gente, por exemplo, aqui. Por exemplo, Lauda, Stuart, Jim Clark também são multicampeões. O Jim é apenas bi, mas Stuart e Lauda são tri. No grupo dos Tetras, nós temos o Prost, o Vettel, o Fanjo, que é e o Éptas, o Hamilton e o Schumacher. Fora os bicampeões mundiais, fora os campeões mundiais também, que tem apenas um título mundial. É isso! Então, próxima corrida, Grande Prêmio do Qatar. O Max pode ser campeão mundial ali. Ficar de olho realmente se vocês acham que o Max vai ser campeão. Eu acho que vai ser campeão na sprint, eu acho que na, no, no sábado já vamos ser um campeão. E vai ser um duplo antecipado, né? Porque vai ser um dia antes da corrida e antes da corrida também... Antes do fim do ano, né? Um duplo... Teu então, pai foi campeão no sábado. Duas vezes no sábado, inclusive. No Japão? No Japão e, e na África o Manso do Sul. se machucou, é. não correu. E a outra? Na África do Sul, porque a corrida foi no sábado. Ah, a corrida tá. na África foi no sábado? Foi. 1983. Que faz aniversário semana que vem, se não me engano, essa corrida. Ou no fim do mês. Faz aniversário do, do bicampeonato mundial do Nelson Piquet. O tricampeão mundial. Falamos de um campeão mundial brasileiro, mas alguém que ainda sonha em ser campeão mundial, que é o Drogovic. Teve uma fala dura essa semana do James Voulos, que é o diretor da Williams, comentando sobre o Logan Sargent, né? Até porque muita gente está especulando. Ex Mercedes, né? ex Mercedes Era ex -Mercedes. o tal do James. Meus no pneus top. estão uma porcaria. O, muita gente falando né, da questão Drogovic, que pode ir para Williams ou não, o James Woolley fez uma declaração defendendo o Logan Sargent, Que ele disse: O Logan tem metas muito, muito claras, que precisa atingir antes do final da temporada, e estamos trabalhando com ele continuamente. Esse é um ponto importante. Estamos trabalhando com ele, queremos que ele tenha sucesso e que esteja no carro no próximo ano. Isso também depende muito de nós. Aí comentou que pegamos alguém diretamente da Fórmula 2, sem nenhum teste significativo. Colocamos em um dia e meio no Bahrein com esse carro e queremos que ele tenha o um melhor desempenho no ano e tem sido algo muito desafiador para os pilotos novatos. Ponto final. Inclusive disse o James Wolos, destacando também que algumas atualizações da Williams vão primeiro para o álbum e não vão para o Sargent. Rapazes, e você em casa? Essa fala do James Wolos... Pode ser um banho de água fria para a torcida brasileira, que quer o Drogovic, ou se fosse com uma linguagem do futebol, o diretor dizendo que o treinador está prestigiado no cargo e aí daqui a duas semanas manda o cara embora. Não, eu acho que ele pode estar fazendo um papel de tentar deixar o pelo dele mais tranquilo possível, porque, obviamente, a equipe é dona de um fundo americano, né? Então, eles, obviamente para eles é bom ter um piloto americano único a única forma dele poder performar ou poder mostrar alguma algum luz alguma luz no fim do túnel para a equipe ficar com ele é ele, é ele tá de cabeça toca tá a cabeça boa tranquila e ele poder andar sem se preocupar porque a gente tem visto as últimas provas ele obviamente está preocupado com com o emprego dele então a única forma disso ele ficar tranquilo é, é, ele dá declarações assim para tranquilizar o piloto. Uhum. Ele não precisa tomar decisões agora. Né? A Williams tem lá, tem o futuro campeão da Fórmula 2, ou tem o Drogovic com dinheiro, ou tem o um americano. Ele tem, ele tá com tudo na mão dele ali. O Drogovic já falou não pra Indy, falou não pra Fórmula E e tá lá só esperando. Então ele, ele pode esperar até quando acabar a última prova, ele pode esperar até janeiro, se ele quiser, uhum. entendeu? Porque ele não precisa, né? a equipe ali só vai esperar tomar a melhor decisão. Enquanto mais esperar, talvez melhor a decisão eles vão tomar. Se vai ser um piloto da Fórmula 2, se vai ser o Drogovic, se vai ficar com Sargent. Então, eles estão sem pressa, né? Eles é a única vaga que resta na Fórmula 1. Então, ele vai tentar tranquilizar o máximo Sargent possível, porque obviamente é natural, né? A gente viu isso com vários pilotos. O De Vries, esse ano já, uhum. né, não conseguindo tirar o lado emocional quando tá dentro do carro. e Ele tá, eu acho que assim, por um lado é, é bom ver isso, porque você vê muitos chefes da Fórmula 1 botando muita pressão nos pilotos e os pilotos não aguentam, né? Os pilotos ficam muito preocupados ficam, e não conseguem focar só no carro ali, ficam preocupados com os, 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 os arredores. Então, ele deve estar tá tentando fazer, tentar deixar o Sargent o máximo, tentar deixar ele o mais tranquilo possível, para ver se o Sgt. consegue virar a chave, consegue provar alguma coisa, é, para ele conseguir ficar com essa vaga ano que vem. né? Eu acho que você acabou de falar alguma coisa importante: é, é virar a chavinha. E nessa chavinha, eu até tenho um ótimo exemplo que aconteceu comigo. Bom. Quando. Quando eu, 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 eu tive meu acidente em Manicura em eu, eu perdi quatro corridas. Daí, quando eu voltei, eu acho que eu voltei um pouco cedo demais. Mas, ao mesmo tempo, entra aquele lance da pressão, né? O que, que você faz? Você vai ficar em casa, esperando. Uhum. E, por acaso, quem estiver guiando o seu carro, né? For bem pra caramba, fizer algum milagre, e daí ele virar o novo, sei lá, é, Jesus Cristo lá da situação. Vão tentar contratar ele e você acaba ficando sem assento. Daniel Ricardo Filins, né? Exatamente. O uh, que, que aconteceu? Eu, eu voltei as primeiras duas corridas. A gente estava conversando sobre isso, eu não classifiquei nas primeiras duas. Uma foi por motivo de chuva em spa, a outra, porque eu não estava legal. E, e daí eu, eu lembro como se fosse ontem quando eu não classifiquei em Monza. Domingo de manhã, claro, que eu estava lá com a equipe, o Giancarlo me chamou é, lá no motorhome. Eu fui conversar com ele e ele virou e falou assim: ó, oh, Infelizmente, eu, eu não vou poder conversar. Desculpa, eu não vou poder continuar com você o ano que vem se a gente continuar nessa pegada. Aonde eu quero chegar é que se você não quer correr de Fórmula 1 ou Desculpa, se você não quer ter pressão, então não corra de Fórmula 1. Porque a pressão na Fórmula 1, ela vai existir sempre. Seja se você estiver ganhando, se você estiver andando no pelotão do meio, porque você está tentando salvar até o rabo, uhum. ou se você estiver na situação do Logan, que você está tentando salvar ele mais ainda, né? Então, ela sempre vai ter. Se você não está confortável com isso, então... Pratique outro esporte fique em casa assista a televisão ou, ou seja faça outra coisa tanto que uma uma prova disso aconteceu comigo eu enfim eu saí de Monza fiquei com aquilo na cabeça fui para fui para Portugal larguei em último o último ou sei lá penúltimo só que eu fiz o grande prêmio inteiro eu consegui uhum. terminar aquela corrida o fato de eu ter Tido muita quilometragem ter terminado o Grande Prêmio, acho que virou uma chavinha. Porque, logo depois do Grande Prêmio de Portugal, teve um teste de pneu terça e quarta. Eu fui bem pra caramba já no teste de pneu. Fui pro Japão, marquei meu primeiro ponto no Japão. Larguei em décimo primeiro, décimo décimo primeiro, se eu não me engano, e acabei terminando em sexto. Boa. E daí, do Japão, eu fui para Austrália, terminei em oitavo. Da Austrália, eu fui para o Bolonha Motor Show, que tudo bem, é uma corridinha entre aspas, mas fui para a final, quase ganhei aquela corrida. E do Bolonha Motor Show, eu fui para a África do Sul e terminei em quarto. É, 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 logo depois que eu tive aquela conversa uhum. com o Giancarlo, essas foram as minhas próximas, sei lá, quatro, cinco corridas lá na Minardi. Então. Esse negócio do, do, do James que ele comentou, eu, eu acho que parte disso é para segurar o dinheiro americano também. Então a gente está tentando. E duas corridas nos Estados Unidos que ainda a gente vai ter, exatamente. né? A em Las Vegas, é, que não tá é, legal o negócio em Las Vegas, Exatamente. <laughs> Mas então eu, eu acho que é para segurar esse dinheiro americano porque é muito importante para Williams. Agora, se você for fazer uma análise fria de performance o álbum destruiu o Sargent. A gente já conversou sobre isso em outros programas. Eu não acho que o Sargent está preparado ainda uhum. para para fazer a Fórmula 1, mas isso daí é outro problema. Agora, ficar dando desculpinha que a gente tem que tentar tirar a pressão dele, porque ele tem que correr sem pressão para ele poder performar ou para ele não bater o carro. Isso daí é conversa para boi dormir. Porque você tá num ambiente extremamente competitivo, extremamente difícil, aonde, sei lá, centenas de pilotos no mundo inteiro, até milhares, eu acho, né? Amariam estar correndo de Fórmula 1, então uma hora o funil vai ficando cada vez mais estreito. E se você não consegue passar nesse nível inicial do funilso, você não consegue bater o teu companheiro, por exemplo, no caso, o Sgt. bater o álbum logo no começo, imagina quando vai ser se algum dia ele estiver disputando um título mundial. Não vai rolar. Uhum. Então eu, eu não compro essa conversinha do James. Ah, e você em casa compra a conversinha do James, acha que é papo furado, acha que é um balde de água fria pro Drogovic? Quero saber a sua opinião. Pode colocar nos comentários do vídeo aqui, já pode deixar like também. No nosso pelaspistas pelas pistas360 no Instagram também temos ali o espaço para você comentar sobre essas questões aqui da Williams da Velocidade, Grande Prêmio do Qatar, a próxima etapa da Fórmula 1. Fazer o bolão agora? Aproveitar e já cravar o bolão a, ah, começo com ele, né? Vamos lá. Ele Max, Max, tudo, né? Lando, um Max, Max Lando, Max, Max, Lando, Lando e Leclerc. Leclerc. Charles Leclerc. Você vai de quê? Eu vou de de Max Lando e e classificação você esqueceu? Não, Max. Ah, tá. É que hum. você não falou o oh, Max, Max. Max, Max. Tá. Max, Max. Max, Max, Lando. Sainz. Max, Max. Eu vou botar outra cor aqui. Vou tá, aproveitar que tem três cores. Max, Max. Leclerc. Ó. E Piastre. Oh Ó, P isso para principal, tá? A gente não vai fazer o da sprint aqui, mas na principal, e o Max já campeão do mundo, que eu acho que ele vai conseguir chegar em sexto na sprint. Eu acho que ele tem capacidade para isso, né, de chegar em sexto na na provinha da sprint, corrida à tarde, duas da tarde, o Grande Prêmio de da, do Qatar. Uma curiosidade, é a segunda prova da Fórmula 1 no Qatar, em Lusail. Na primeira vitória ficou do Hamilton, mas outros dois pilotos do grid já venceram provas lá. O, quando a, teve a GP2 Ásia, uns anos atrás, Sérgio é, Pérez é. e Nico Huckenberg. Hum. Talvez a penúltima vitória do Nico, não sei. Ele teve, venceu 24 horas de Le Mans o Nico. Ele correu de. de... GP2 Ásia. Foi a, campeão né? da GP2 Ásia. Nossa, eu, o, eu nem lembrava o... disso. Eu lembrava dele correndo de A1, mas eu não lembrava dele correndo de, de GP2. É. Correu lá na GP2 Ásia, vitória do Pérez e do Huckenberg e. Em 2021 a vitória do Hamilton lá em Losail, voltando aqui o Catar para a Fórmula 1, então, você já sabe, quero saber também a sua opinião aí, pode colocar nos comentários do vídeo já o seu palpitômetro, no seu bolão, e que se você acha quem vai flopar aqui, quem vai mandar bem, o Christian, o Nelsinho ou eu. Aproveitar, turma, fazer nosso momento pit stop dessa semana. Momento pit stop de hoje, Fã da Velocidade, vamos voltar a falar de carros de rua. Em um momento pit stop anterior, falamos sobre os carros, né, os melhores carros que o Nelsinho e o Christian tiveram, mas quero saber agora de vocês qual foi o primeiro carro de vocês. assim Tirou a habilitação, vamos partir do princípio que são todos bons monstros, né? Tiveram o carro depois da habilitação, mas é. É qualquer coisa vocês omitem isso daí. Tá? <risos> <risos> Pela risadinha eu já viu que, né? <laughs> mas vamos lá. Primeiro carro, Nelsinho. Bom, carro que. Um Fusca refrigerado. a ar foi teu primeiro carro. Sim. Não. Ah, não. Eu, com certeza tá no museu do seu pai. Também <laughs> certeza... não, tá. não tá. Não tá? Nossa. Não. Meu pai não tem Fusca. Ela tem Kombi. Duas. Mas não tem Fusca. Eu tô, eu tô surpreso. Olha eu só, nem, nem Fusquinha? Ah, nenhum ah. Fusquinha refrigerado a ar. Nada. Alguém perguntou é. no Nelsinho, no, não teve no um Nelson? Pergunta. É, Sempre é, que meu pai não tem Fusca lá, não sei se ele encheu tanto o saco, encheu o saco por causa dessa história desse Fusca que ficou anos e anos numa oficina, <laughs> mas enfim. Mas a Kombi que ele tem, ela é originalzona ou não. ele. Não, ele mudou tudo. Mudou. É, é uma Kombi com é, motor de BMW, Porsche. BMW, só é. é o BMW, <laughs> o Porsche Turbo no meio. É. Então, tração nas quatro. <laughs> ela tem 350 cavalos. Ah, é. <laughs> Faria uma entrega rápida, essa daí. É, assim, o carro não era meu, mas era da pessoa que me levava pro kart, isso uhum. aquilo. É o carro que é do dia a dia. Lá era o primeiro carro assim, era uma Towner. Uma Towner? É, um Kia. Qual que era a Towner? Zero, é aquela que Aquele tem, carro de cachorro-quente. Cachorro-quente. É. O pequenininho. Era 0.8, não era Eu nem 1.0 o carro. E a é. cor do carro era um. um um turquesa sei tipo nossa um... mãe do céu é. chamava pouca atenção quando chegava <laughs> na escola ia pro kart aquele era o carro que que era o rolê de casa para sair pro kart ir para escola e para qualquer lugar demorei uma... Sei... durante seis meses eu chegava escondido assim a porta abria pedia para sair do lá antes de chegar na porta da escola Chegou e a de... pegar um no mini branco né um, Sim. um tipo qualquer coisinha mas tinha que pegar uma Towner azul turquesa. É de fuder, né? Mas beleza. <laughs> é isso não esperar, tá vendo? Você achou que ia ser uma BMW, ia ser um, sei lá, um Golf, alguma coisa, depois, não. Depois eu ganhei uma BMW, uma Compact. Tá. 323. Mas a primeira foi essa Towner aí. A <laughs> quebrou essa cinema, eu não, não. não tinha noção. Você vendia cachorro quente, né, Não, pior que não. não. Cara, pior que não. <laughs> Mas eu lembrava, eu lembro que deitava todos os bancos atrás. Tá. Que nem a minha avó tinha uma lúmina, sabe? Da Chevrolet, Sim. aquela lúmina, que deitava tudo atrás, assim, então a gente ficava em pé em cima ela andando, já andava meio mal no final assim. E a gente tentava ficar em pé em cima atrás do carro, assim, sem cair. A Town era a mesma coisa. Imagina o vendedor da loja, a hora que chega o Nelson Piquet pra comprar uma Town. <laughs> <laughs> o senhor quer comprar esse nosso modelo sedano? Eu quero uma Town. <laughs> e o seu, Cris? <laughs> não, eu tô lembrando de umas peripécias que eu fiz. Às vezes, quando a minha irmã não ia pra escola, ou porque ela tava doente e tudo, eu. Meu pai acho que nem sabe disso, né? Mas a gente morava, na época, 43 quilômetros da escola. Ô, louco! Exatamente. Eu morava em Alfaville e tá. estudava em Interlagos. Só que era outro trânsito, não tinha nada Sim. a ver. Se fosse hoje em dia, seria morava. impossível, né? Tanto que você levava, sei lá, 45 minutos, 40 minutos, não era, era longe, mas não era Sim. nenhum absurdo. E daí, quando a minha mãe quando a minha irmã não ia para escola de vez em quando, eu lembro que, às vezes, eu, eu, eu dava uma guiadinha no carro também. Ah. Que meu pai nunca saiba disso, né? Tá sabendo agora, então, tá, assistindo tá sabendo o programa. agora. Mas o meu primeiro carro mesmo, quando eu tirei cárter de motorista, foi um Gol. E, e daí, na época. Era aquele lance. Às vezes que acontecia aqui no Brasil, né? A gente não tem carro para entregar para ninguém, uhum. tudo. Então, sei lá, vai levar dois, três meses. Puta, eu tava enchendo o saco do meu pai, que eu queria o carro, queria o carro, queria o carro. Acabamos achando um Gol Turbo uhum. pra, pra, pra uhum. comprar. E, e daí eu falei, pai, eu achei o carro, achei o carro. E. Se acabado de ser meu aniversário, daí acho que de tanto que encheu o saco do meu pai ele pegou aquele não ele fez a cagada de pegar aquele <laughs> Por quê? porque as turbinas naquela época eram não eram tão desenvolvidas tá. que nem era hoje em dia todo o funcionamento do carro né, era era bem mais era era bem mais uh, complicadinho e tinha bem menos recurso do que tem hoje em dia. Hoje em dia você anda num carro turbo, primeiro que você nem percebe que ele é turbo, segundo, que ele dura, sei lá, 500 mil quilômetros. O que aconteceu? provavelmente devia ter muita pressão no turbo, né? Eu já na hora que eu peguei o carro já sei que não um desesperado, já fui para marginal experimentar o carro. Uau, como anda isso daqui? Bom, é óbvio que anda, né? Você tá andando com o dobro de pressão que você uhum. deveria estar tá andando. O que onde aconteceu? Quebrou o motor? Acho que de, depois de dois dias que eu tava com o carro. primeiro rolezinho Meu que você primeiro quis fazer. Rolezinho. Daí, resumindo, tive que mandar arrumar o motor Tá. E na hora que estava arrumando o motor, já arrancou a turbina fora, <laughs> e meu pai ficou bravo comigo. Ele falou: Porra, se eu soubesse, eu não teria comprado, se viria ter esperado mais um pouquinho, isso, aquilo. Então, essa foi a minha experiência de largada, daí arrancou a turbina do carro, daí eu voltei para um carro convencional, aquele virou um carro convencional porque ele, ele não queria ter injeção de saco, ele não queria que eu ficasse ligando, quebrou isso, quebrou aquilo, carro tá esquentando, carro não sei o que e lembrando, né, era legal ter um carro turbo, sem dúvida nenhuma, dava muito mais do que todos os outros, só que era era outro mundo comparado com com hoje em dia quando a gente fala, ó, ah, esse carro é turbo. mas nem, se eu não falasse para você, Sim. você não ia saber o carro era tudo. Não. Então, na, não. naquela época você ia saber porque tinha um, <laughs> tinha um lag, o carro gigantesco gigantesco. Você acelerava, não tinha nada de repente, bum. Meu, te empurrava para trás, você quase o carro quase empinava. Daí <laughs> tá as histórias do Nelsinho e do Christian dos primeiros carros, o meu primeiro carro foi um Palio, Palio verde. Meio, sabe aquele verde meio jaguar da da Fórmula 1? Parecia uhum. um pouquinho ali, meu pai foi o, o primeiro carro. Porque você estava tá tentando correr na Jaguar? Não, não, era aquela oportunidade, era o bom negócio que veio e só tinha naquela cor. Tá aí. Aí, turma, nosso momento pitstop sobre os carros. Quero saber o que vocês acharam. Lembrando, claro, que a rede pitstop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o país. De volta do nosso momento Pit Stop, já que falamos de carro verde, turma da velocidade, o Mike Crack, que é o chefão hoje da Aston Martin, também deu um conselho pro Drogovic, Christian. Ele disse que o Drogovic tem que manter a calma, porque dos últimos 11 campeões da Fórmula 2, apenas três chegaram diretamente ali depois do título à categoria máxima. Tem uma pequena observação nesse meio aqui, porque alguns pilotos disputaram pelo menos uma prova. No ano seguinte ao título, foi o caso do Van Dor e o caso do Gasly, mas dizendo assim: ó, sossego, faixa, talvez queremos você aqui, mas também. O que, que você in interpretou dessa sala do crack? Essa será fala que, do crack? Será que quer o Drugo ou quer o dinheiro do Drugo? Né? Também. <laughs> então já começa Eu... por aí. Uh, manter a calma na situação do Drugo. É... É algo bem difícil, Sim. porque a gente, inclusive, está conversando sobre isso, né, rapidamente, antes de começar o programa. Quantos campeões da Fórmula 2 conseguiram chegar na Fórmula 1 nos últimos 10, 12 anos, mais ou menos? É, a maioria acabou chegando, mas às vezes é, fizeram uma, duas temporadas e depois saíram. Então, eles, eles não conseguiram se é, firmar. Se como, então. Essa última geração recente que está se firmando que é Leclerc, Russell. Gasly. Gasly. São os caras que estão permanecendo por mais tá, tempo. Mas, um mas um por exemplo, Schumacher antes. já saiu. E é um pouco antes nós tivemos, sei lá, o Aquele Palmer. Que tá fazendo televisão hoje em dia. O Jolyon Palmer. O, o, bom, o Palmer, o... o, o Valsec. Um, acho que o Valsec nem correu. O Valsec nem correu. Não correu. Não. não. Nem... De Fórmula... Não, é. acho que ele correu de Lotus. Ele chegou a correr de Lotus ou... Acho que ele foi test-drive. Foi, test foi o Palmer que correu de... De Renoló, de, de Alain é. eu, uh, eu, eu, eu até quero ouvir o que, que você vai falar depois, mas. Eu te corrijo, pode falar. Então. <laughs> eu acho que o, o Drugo, é, óbvio, como piloto, como competidor, você chegar para ele e falar assim: Ó, você tem que ter muita paciência, você tem que ter muita calma nessa hora, porque o seu dia vai chegar. Bom, e se por acaso o dia dele não chegar, como a gente já pode acompanhar vários exemplos, né, de, de alguns pilotos que ah, não, você vai guiar, você vai guiar, você vai guiar, o tempo tá passando. E como a gente sabe, inclusive o Bortoleto esteve aqui e, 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 ele, e ele fez uma colocação muito interessante. Ele falou: eu sei que a minha janela, a partir do dia que eu terminar a Fórmula 2 ou. Vai ser de dois, três anos. Uhum. Se não acontecer naqueles dois, três anos, eu vou ter que me profissionalizar de outra coisa. E outro exemplo disso, por exemplo, recente, a gente pode falar um pouco do Pietro sim também. É, talento tem, sem uhum. dúvida. Agora eu acho que ele perdeu parte da janela dele, a não ser que aconteça um milagre no meio do caminho, tanto uhum. que ele já está vendo outras alternativas para se profissionalizar do automobilismo em outras categorias. O Drugo, eu acho que também está na mesma posição, porque se ele não arruma nada para guiar o ano que vem, o que, que ele vai fazer? Ele vai ficar dois anos de fora, achando que ele, ele vai conseguir correr em Fórmula 1 no terceiro ano dele? Vai ser difícil. Então, eu acho que o Crack jogou aquele joguinho político, né? Hum. Por quê? Porque é, é claro que é interessante ter o Drugo lá, que, que foi campeão de Fórmula 2, mas ao mesmo tempo ele tá vendo a cifra lá do lado, né? Então, o Drugo é, graças a Deus, né? Que, que ele teve essa oportunidade de, de poder trazer um respaldo financeiro com ele, assim, ele eventualmente vai ter mais chance de guiar um carro de Fórmula é, um carro de Fórmula 1, mas o Crack está também tentando politicamente é, calçar essa situação. Eu eu, eu enxergo desse uhum. jeito. Porque paciência para alguém que acabou de ser campeão de Fórmula é. 2, paciência para quê? Para tá esperar mostrando um, bom trabalho um ano, treinos. dois anos, três anos, enfim. Não tem o que falar. O cara deve ter feito uma per... um... ah, fizeram uma pergunta para uhum. ele e foi obrigado a responder isso. Vai falar o quê? Né? Ele sabe a situação que tá... Um piloto é o Dono, outro piloto é o Alonso. Vai fazer o quê? Né? A não ser que um machuque uhum. e aí... E nem, não necessariamente vai ser o Drugo, né? Sim, pode ser o, pode o ser o Van Dorn. Dorn. Então, assim... É, o Van Dorn. Se ele não correr o ano que vem, a chance dele já diminui de novo pela metade. Uhum. E aí fica muito difícil, realmente. Porque... Eu acho que ele... Com a credibilidade que ele saiu da Fórmula 2, é bem possível que ele podia ter sido contratado na Indy. Sim. Contratado para fazer diversas outras categorias, mas ele apostou na ficha Fórmula 1. É... Então, enfim, se ele não correr o ano que vem, eu acho difícil, porque, até mesmo, se ele quiser, ah, beleza, agora eu vou tentar Indy. Aí, aí diminui mais ainda também a, uhum. as oportunidades dele lá, né? A não ser que ele leve, talvez, um patrocínio, mas. É, é complicado. Ele tá. Ele tá apostando num caminho que pode dar certo, pode. Mas a, a probabilidade é, é pouca, infelizmente, porque tem pouca vaga. E ele tá na equipe onde mesmo o cara performando em último todo final de semana, ele só vai sair de lá se der na telha dele. Ah, eu quero ficar de férias agora e o filho do dono sair, entendeu? Uhum. É, o que se comenta. É que o Drugo tem, pelo menos, a notícia dessa semana aqui, que tem propostas no plural pro EC, para equipes grandes no EC do ano que vem. E, e é isso, tem as... Porque ele já te falou um não lá pro treino, da... pro teste barra vaga da Ed Carpenter na Indy, fórmula E as principais, especialmente a Maserati acabou não acertando. Então, o que se fala é que tem propostas no plural pro EC pro ano que vem. De, de algumas de Hypercar lá. Caminho parecido com o do Mick Schumacher também, ele que também está caminhando pro o pro, pro apesar do Mick já ter tido duas chances na Fórmula 1. O que, que você faria? Seria de WEC ou seria de Indy? Isso não é pergunta, né, ah, caceta? Então tá bom. É, é Indy, né? WEC, <laughs> ah, legal, um campeonato mundial e tudo, mas. Ah, foi mas por é... isso que eu fiz a pergunta. Não, é. Assim, Adorei a sua reação. São um campeonato de quê? Oito corridas, seis corridas, é. alguma coisa assim. Lógico, tem Le Mans, que é legal. Mas assim, sendo bem sinceros, as vagas ali, muitas delas são, são vagas políticas. Pega o, o Brandon Hartley. Cara, para mim é um piloto muito mediano. Tá lá porque o empresário dele é o Weber. É... Tem um contato aqui, ali, isso aqui, não sabe? Ali, aquele campeonato, assim. Pô, até com de tocar é mais legal, entendeu? As disputas são legais. Tudo bem, formato esse não tá legal, mas vai melhorar para o ano que vem, entendeu? Mas. É, eu acho que a própria IMPSA, o campeonato da IMPSA é mais legal do que o próprio WEC, entendeu? Uhum. Mas não, não dá para se comparar a Fórmula Indy com, com o WEC, né? Para piloto é muito mais. É, é muito mais interessante, né? Já dividir um carro já é complicado, que você uhum. já anda pouco. Eu já fico frustrado quando <laughs> no final de semana tem que dividir carro, porque não é tanto treino. Lógico, os treinos são um pouco maiores porque eles sabem que tem que dividir, mas uhum. você já anda pouco, né? Para mim, eu gosto de ficar andando, andando. Então, Indy, Campeonatos, né? Pega uma DTM, uma Indy, uma Fórmula... Nippon, não. Super Fórmula. É Super Fórmula. Os v V8 na Austrália. É, eu, isso aí que eu, eu gosto. As endurance são legais, é óbvio, mas fazer um Daytona, fazer Le Mans, fazer uma outra, mas uhum. fazer o um campeonato assim, você não está dando tudo de si, entendeu? É sempre você andando a, a 90%, você está economizando o carro, você não está forçando. É sempre, enfim, não é sempre você que bota o pneu novo, às vezes é outro cara, então. é, é um, não sei, é legal, lógico que é legal, mas não é o, não é o que dá o tesão mesmo nosso, né, de, pô, de classificar e correr e pit stop, e, é, não tem, é Fórmula 1, Indy, essas categorias, uhum. né, pra mim, na minha opinião. Falando em Índia, a Indy uh, anunciou o calendário na semana passada da temporada 2024. Com algumas novidades, tivemos a saída do Texas, ano que vem, um oval a menos, por causa de um conflito com a NASCAR, que a NASCAR resolveu antecipar as provas do Texas ali. Então, o Texas sai do calendário da Indy, volta a Milwaukee com duas provas. Então, que é, um será clássico, um, né? que é um clássico, né? é um clássico, a uma milha de Milwaukee. A milha de Milwaukee, que é no final de semana seguinte a Indianápolis. Que sempre foi assim. Mas esse ano não vai ser. Vai ser depois de Milwaukee. Vai ser mais pra frente Milwaukee. Não, não, não. Tudo bem. Mas historicamente ah, sim, sim, era, é o, clássico. É, era o clássico. Porque é agora é Detroit depois de Indianápolis. Tá. Mas era realmente... Esse. Próximo agora vai ser mais afastado. Vão ser as... É a antepenúltima e a penúltima. Vai ser uma rodada dupla em Milwaukee. Esse ano... O campeonato vai acabar em Milwaukee? Não, vai acabar em Nashville. Ah, tá. Mas é a, a antepenúltima e a penúltima. Que são... Vai ser uma no sábado e uma no domingo. Vai ter um intervalo também maior por causa da, das Olimpíadas, já que a NBC transmite a Olimpíada nos Estados Unidos e é quem faz a maioria das provas na Indy. Até diminuiu. O pessoal tá reclamando lá nos Estados Unidos, né? Que diminuiu a, a TV, vai mais para o streaming. que mais? Tem o último, é, último ano de Toronto no contrato também. E uma prova que é o desafio do um milhão de dólares lá no Thermal Club, que é uma prova, exibição que vai ter logo depois da estreia de Sun Peach, que é uma prova num clube fechado. De que é milionários. Eles, que é onde eles testaram no começo no desta ano. temporada. isso, no, isso no, no Onde começo fica essa ano. pista? Fica na Califórnia. Fica na Califórnia. É, na Califórnia, é né? um é um espaço que o cara construiu uma estrutura para quem gosta de corrida, assim, pista, boxe, Sei, é um, loja. É um, é um condomínio pista. É um é. Mas assim, você tem que fazer investimentos de 5 milhões de dólares para poder entrar lá. Uhum. Então é um negócio bem pesado e vale um milhão essa prova de exibição no Thermal Club. Só que aproveitando o gancho da Fórmula Indy de pilotos, o Agostinho Canapino, o argentino que estreou esse ano na temporada 2023 da Fórmula Indy, falou uma declaração polêmica, eu diria aqui, sobre pilotos. Ele comparou Max Verstappen e Alex Palou, Palou bicampeão da Indy, o Max caminhando para ser tricampeão mundial da Fórmula 1, e ele disse: "Palou é de outro mundo porque é um piloto para mim o melhor piloto do mundo". E se ele não é o melhor, até depois deu, se não é o melhor, ele sai é entre os três. Aí foi indagado, melhor que o Verstappen? Ele disse: na, na minha opinião, ele é mais completo que o Verstappen. O que ele faz na IndyCar é realmente estranho. É uma opinião subjetiva, mas até brincou: fã de Verstappen não me critiquem, mas para mim, correr em oval torna os pilotos da Indy diferentes. Christian Fittipaldi, você que correu nos dois universos e sei que é um grande fã de circuitos ovais, o que você acha dessa declaração do Canapino? Agostinho Canapino. Bom, primeiro eu acho que o Canapino, tendo vindo de turismo e ter sentado direto no carro de, de Indy, eu acho que ele fez uma grande temporada temporada de estreia, né? Isso. A temporada de estreia dele lá na, lá na Indy me surpreendeu, eu acho que te surpreendeu também bastante então, comparando até com o Jimmy Johnson né, que era o nosso parâmetro e né não, de, de estocar a gente e estava e muito para exatamente é. não dá nem para comparar a gente tá falando de, de, de duas uhum. de, de duas situações completamente diferentes agora aplausos para o Canapino um, eu espero que tenham tirado isso que ele falou, meio fora de contexto, né? Porque eu. Desculpa, seu canapino, tudo que você fez de, de brilhante durante a temporada, de, de, as, as dificuldades que você teve de, de ter que aprender o mais rápido possível numa estrutura pequena, numa equipe pequena, eu acho que aí o que você falou, você, na minha opinião, forçou um pouquinho demais. Uh, os pilotos podem ser. Podem ter. Eu não sei se mais completo é a palavra perfeita para gente usar, mas eles eles, eles abrangem uma, uma uma forma de condução um pouco maior do que o que você faz na Fórmula 1, que é, é, é muito específico, é muito simulador vai para a pista, faz isso, faz aquilo. Na Indy, não, você corre em oval pequeno, oval grande, é, é, circuito permanente e pista de rua, sendo que todas essas numa qualidade pior do que aquilo que você corre na Fórmula 1. Então, por causa disso, de repente o, o seu leque de experiência uhum. com os circuitos é um pouco maior. Agora Chegar e falar que talvez o Palou é um dos melhores pilotos do mundo, não foi isso que ele falou? É, primeiro ele falou que ele era o melhor, então, depois disse, se não é o melhor, ele sai é entre os três. Aí eu, aí eu sinceramente acho que ele, que ele forçou um pouco demais, e mesmo porque o Canapino, com todo, de novo, com todo respeito, fez uma uhum. grande temporada. Eu, eu fiquei surpreso. Uhum. Um cara que veio direto do turismo para correr de índio, o que ele conseguiu fazer? Ele... Quanta experiência ele tem em automobilismo europeu? Ele já correu de Fórmula 1, não correu de Fórmula 1, óbvio que a gente sabe que nunca correu de Fórmula 1, então como é que ele consegue julgar isso daí? Ele sabe das pressões que tem na Fórmula 1, ele sabe é, do, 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 do tipo de condução que você tem que ter na Fórmula 1. Não, ele não sabe, então eu vou, eu vou, eu vou discordar. Uh, disso que ele, que ele falou em relação ao Palou. Mas não é uma forma também, por exemplo, de não, é, é uma destacar fo um pouco é os uma forma da Não, da é uma Indy forma, coisas... eu acho, de valorizar o trabalho dele. E, ele falando que o Palô é mágico, ele está querendo dizer que a Indy provavelmente é, é, é mais forte ou mais ou menos do mesmo uhum. nível que a Fórmula 1. Uhum, mas eu, eu, eu acho que ele forçou um pouquinho. Nessa declaração dele Antes de perguntar pro Nelsinho o que ele acha sobre isso Mas por exemplo, o Palou É porque eu vou ser curto e seco e... Não, pode ser <risos> vai... <risos> Não, não, pode falar então, o pa... Mas o Palou pra você é nível Fórmula 1? Eu acho que é Ele é nível Max? De jeito nenhum De jeito nenhum não. Poderá ser? Talvez sim Agora, hoje por hoje Ele é nível Max? De jeito nenhum Não, mas hoje por hoje também Quem que é nível Max? Ninguém, ninguém tá no então. nível Max. Mas assim, o Paulo pode, pode andar perto dele, mais perto do que, sei lá, vamos pegar aí o. o, o Sainz. O Pérez. É, pode, acho que pode. pode. Mas isso é uma coisa que a gente nunca sabe, porque a gente já falou isso 200 vezes aqui: talento ele tem. Agora, a cabeça dos pilotos, quando chegam na Fórmula 1, Sim. que realmente uns aguentam, outros não aguentam, outros crack under pressure. Tipo assim, não... uhum. tem uns caras que tem, infelizmente, a cabeça ela pira né isso é, é... que foi exatamente o que a gente tava falando é. lá do Sargent sim. então assim tipo o James o... tentando o cobrir tudo Nick, é, de Vries, o Nick exatamente Logan Sargent isso acontece então assim é... se você Infelizmente... não quer ter pressão não corra de Fórmula 1. ponto não fiquei curioso pro seu curto e grosso que você falou demorou 15 minutos para responder não. não o cara falou besteira Pronto, é só isso. <laughs> tipo. Aí outras vezes é porque a gente tá, não teve como, não teve corrida, a gente tem que falar Sim. sobre assuntos que Não, é que, que... eu tentei elaborar a minha explicação. É, entendi, você tá tentando e... fazer mais longo o podcast. É isso. <laughs> Mas eu aproveitar um gancho para você, rapidinho aqui. Não fique bravo. <laughs> o Por exemplo, quando o Neve saiu da Indy e foi para Fórmula 1, Tá certo, sentou num canhão, primeiro ano já, e foi ser campeão no segundo. Você imaginava que ele ia performar o que ele performou? Você correndo com ele na temporada 95 da Indy? Imaginava. Agora, você perguntar pra mim, o Villeneuve era melhor que o Schumacher? Não, não era. Então, é, é mais ou menos isso que tá acontecendo. O que, que você não... acha que aconteceu com o Villeneuve depois que ele ganhou? Você acha que ele perdeu tesão pelo negócio? Porque... É difícil você julgar ele no ano que ele foi campeão, porque o carro era muito bom em tudo. Mas. Eu. Assim. Eu nunca achei ele nada demais depois, entendeu? Tipo, eu acho que o talento dele, e isso é do jeito que eu enxerguei, uhum. sempre foi relacionado a se o carro tá funcionando ou não. Então, uhum. se o carro tava funcionando para aquela janela pequenininha dele de guiar, que ele se sentia confortável dentro do carro, daí o talento dele aparecia. Agora, o que a gente já discutiu um monte de vezes aqui, o cara corre de estocar por exemplo, vamos usar você, é, é, correu de um, de estoque, de, de, de é, WEC, Rally de Sertões, IMSS, aquilo, de repente tem pilotos que não conseguem se adaptar uhum. a tantos carros diferentes. Eu acho que ele, eu diria que é um deles relacionado à motivação. Eu, eu, eu acho que no, no ano seguinte que ele foi campeão, que é o William. quem foi o campeão Meu, dele? Era o Rio? Primeiro o ano Friends. foi o Rio e o segundo foi o France. O é, ano do título o foi o Friends, E os dois também. Eu não. Eu, eu, vamos usar o, o nível de hoje em dia. Eu acho que o, o Sainz é melhor do que eles todos. Eu quase diria que eu acho que o France me impressionava mais que o Rio. Mesmo, mesmo que o Rio foi campeão do mundo E o Frentzen não foi Eu acho que como velocidade pura Eu acho que eu iria de Frentzen De novo A cabeça dele na hora Que uhum. teve que performar Eu acho que ela não estava lá Deve ter dado aquele tiltzinho Como a gente já viu acontecer com centenas de pilotos Mas O, o Frentzen Ele sempre me impressionou bastante Desde a época da Fórmula 3000 eu corri com os dois uhum. de Fórmula de, desculpa, de Fórmula 3000 e de Fórmula 1. Se você vai perguntar para mim na Fórmula 3000, antes de eu chegar na Fórmula 1, quem te impressionava mais? Ou, ou, ou quem você ficava mais receoso de correr contra? Eu ia falar, a ah, uhum. sem dúvida nenhuma, mais do que o Rio. Tem pontos interessantes, inclusive, tem uma entrevista do Frentzen no Beyond the Grid da Fórmula 1, que é muito legal, e ele fala um pouco sobre isso. Que quando ele chegou na Williams, ele viu que não estava, talvez, preparado pro desafio, até comentou dos botões, tinha muitos botões pra época, claro. Na Williams ele não estava tão acostumado em mexer com o carro, o Villeneuve tava um pouco mais, então ele comenta. bacana essas histórias do. Agora, do Frentzen. Elabora um pouquinho. Palou, é, é, canapino, palô Verstappen. Bom, é que a gente tá tentando achar coisas para falar, né? A gente Não, tem que falar é uma relevante. coitado, uma, uma uma entrevista que o coitado falou uma coisa que deve ter se arrependido já, entendeu? <laughs> Não Vou julgar ele por ele. Às vezes a gente fala umas coisas a boca para fora, né? Se ele realmente quer dizer isso, ele, né? Talvez o ponto de vista dele é que na Indy todos os carros são iguais teoricamente, só muda o setup de, de equipe para equipe. O Palou conseguiu em dois anos, né? O, é, é, três, é, o, anos. três anos, três anos, dois Ganhou títulos. Dois títulos. É, então, assim, se você olhar por esse lado, é um cara que tá andando, andou na frente de vários pilotos estão lá há muitos anos. Os carros são todos iguais. Andou bem em oval, em misto, pista de rua, em qualquer, qualquer lugar que jogou ele, ele andou bem. E né, na Fórmula 1 você tem essa diferença de quando o cara é campeão, independente se o Hamilton, Max, qualquer um, é porque os carros deles estão dominando. Né? Então, assim, mas eu Continuo acreditando que o Paul eu teria muito interesse de ver ele na Fórmula 1, né? É, podendo andar primeiro, talvez numa, numa AlphaTauri, de igual para igual qualquer outro piloto ali que estão eles estão pegando, porque diferenciado ele deve ser, né? Uhum. Em três anos, ganhar dois campeonatos não é normal. Assim, ainda mais num campeonato que você tem pilotos lá há dez anos, 15 anos, né? New Gordon... 20 anos no caso do Dixon. Dixon, New Gordon, pilotos muito experientes. Power. Depois, Power. É, enfim, tem muitos pilotos bons e com equipes boas que muita experiência. Entendeu? É, então... Não, e, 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 e para somar isso que está falando, eu acho que um, um dos pontos que me chama a atenção do Palou uh, é, por exemplo, quando ele vai para Indianápolis. Indianápolis... Quanto mais experiência até um certo ponto você tiver, quanto mais experiência você tiver com aquela pista, com aquela corrida, especificamente. É uma corrida de experiência, conta muito. Exatamente, conta muito. E o Paulo chegou lá, ele, ele andou bem. Uhum. Ele, ele, já de cara, ele andou, ok, assessorado pelo Dixon, pela Ganassi, que tem toda a receita é, para andar bem, mas mesmo assim ele performou. Então, tiveram situações adversas onde a experiência contava contra o Palô e o talento dele demonstrou que uhum. o talento dele quase pesou mais do que a própria experiência. Então, eu tô com você. Eu, eu, eu adoraria ver o, o Palô na Fórmula 1 para ver o, o que ele conseguiria fazer e de repente revolucionar tudo. E daí a gente vai ter que engolir tudo aquilo que a gente está falando aqui, né? Porque o Canapino tinha razão. Eu, eu acho que o que o Canapino quis dizer é que na Indy existem um, um, uma gama de pilotos que talvez são completos porque eles correm em pistas diferentes comparado com a Fórmula 1. E... Eu acho que não é isso. Porque Os carros são muito mais parecidos um com o outro, né? Os carros, na verdade, são iguais. Só, só tem duas montadoras uhum. de, de motor. Mas também que os motores são muito parecidos, né? Não, e eu, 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 eu tenho certeza que essa frase dele foi tirada de contexto. Tenho certeza é. absoluta, porque na hora que quem estava entrevistando ele meteu o microfone na cara dele e viu que ele falou aquilo lá, opa, ele deve ter dado uma corda para conseguir extrair mais coisas. É, então... O cara até pergunta: melhor que o e aí, rola, Então, Exatamente. Conhece. É isso aí. E... <laughs> Quero saber de você, e aí? Palou e Max, o tempo dirá, quem é o melhor? Coloca nos comentários, a gente quer saber. Sua opinião sobre essa questão do canapino? Ficando na Argentina, Nelson, você vai para Argentina já pegando o vôo aqui? hora que o programa estiver no ar já está chegando em Buenos Aires. Fim de semana duplo para você, já que você gosta tanto de carro, tempo de pista, duas provas na estoque, né? As duas provas de estoque, tem a um e a dois, mas duas provas suas na Argentina esse fim de semana. é Isso. É, Vou participar da TC 2000 também. É, mais nunca, uma no currículo. Nunca andei de carro tração de dianteira, então vai ser a primeira vez. É... Eu aceitei o convite, porque eu nunca nunca em Buenos Aires. Tá. Então, eu falei, ah, quanto mais dar voltas lá no final de semana, melhor. Então, eu vi também, eu vi pelos horários dos treinos, era bem separado. Era uma manhã inteira estocar, uma manhã inteira, uma tarde inteira TC2000. TC então, eles separaram bastante. Então, o dia da corrida vai ser um pouco mais pesado, né? Porque a corrida da estoque, geralmente, eu saio meio moído. Então, <laughs> vou ter que recuperar rápido e para fazer os 200 km. de da TC, mas tô... é a primeira estoque depois a TC, é, é. Tá. e depois correr pro aeroporto de depois novo. correr pro aeroporto para voltar para cá, é para cravar aqui na tá segunda-feira estar aqui, senão eu não consigo chegar a tempo. <laughs> então daí segunda que vem você vai comentar para gente. Você sabe como você faz a troca de piloto? Pelo menos era não, assim quando eu corri. Aí. Tem e... tempo mínimo, será? Não, não, não. O, o carro para no box, você para no box, você saía pela porta do outro lado para ser mais rápido, a troca de pilotos. Eu não sei se fizeram com tempo mínimo, mas dois anos que eu corri era um absurdo. Tipo, trocava Seca, em oito segundos. separava o carro, você já voava Nossa. pro lado de lá e eu o outro que tinha Agora, de repente, eles mudaram. E agora, quanto a, a correr com carro, tração dianteira, hum, é, é o anti-automobilismo, né? Se bem que os carros melhoraram muito hoje em dia. Então, eu tenho certeza não, o do que. O é, TCR é legal. O TCR é legal, é. porque você não sente. Eu, é. eu, eu quero retirar isso que eu falei, mas ah, há 10, 15 anos hum. atrás, nossa, era tirar o pé, uma traseira. Mas e... alguém já pegou aquela sua fala e vai ser uma pauta. Christian ah, fala que é, diz, é, tração traseira. fala a ocha, antes eu tô miliza. Exato, fala tração de telo. Whatever. Mas meu, divirta-se. Você vai ver que ele anda bem menos do que um carro de estoque. <laughs> bem menos do que um carro de estoque. Mas é competitivo. Você quer? Você toma vinho? Toma. vou nem perguntar pra você, que então, nem sim. água você toma, mas tá agora. Tá então, aqui, ó. A gente vai trazer Boa. um depois pra de nós. Depois passar um, isso, uma, isso. um endereço cola. legal lá. Boa. Ah, tem? Tem, tem. Ah, legal. Eu vou botar tudo no caminhão da estoque, ó, tá. Alfâniga. Não vai encher o saco, hein? Pelo amor de Deus. Vou botar nossa garrafinha lá no, no caminhão e a gente traz um, de volta. Um endereço bom depois. É. É isso, fã da velocidade. Esse é o Pelas Pistas, né? O bolo semana que vem com os troféus aqui na mesa, o vinho. e com o vinho também. Traz o champanhe, a gente festeja aqui, olha só. Tá a gente bom, mole o blob depois aqui. Bom, Nossa, inclusive tá, tá na hora de você trazer outro troféuzinho pra cá. Vai. Já Verdade. foi um tempinho. No spa? Hã? Última corrida, terceiro. Ah, é. Não reclama, te, não, eu, não, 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 não. Mas é que ele não traz o troféu, essa que é a meleca. Ele não é, traz o, o troféu físico aqui. O último é o da Porsche 2005 que ele trouxe aqui. <laughs> Like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com o pessoal e semana que vem a gente volta acelerando forte com o Pelas Pistas. Valeu! Fala pessoal, a gente tinha encerrado a nossa gravação aqui do Pelas Pistas da semana. O Nelson já ó, caiu fora para ir pra Argentina, né? E vai correr esse final de semana, TC2000. Eles tocaram lá na Argentina. O Thiago também teve que sair voando, porque ele tinha que narrar muita coisa lá na ESPN. E eu também estava saindo. Daí eu li a notícia, acabaram de avisar todo mundo oficialmente que a Andretti foi aceita como a 11 primeira equipe a partir de 2025 para poder competir na Fórmula 1. Então, ó, como é tudo muito fresco, todo mundo caiu fora, a gente vai se inteirar exatamente da história inteira, de tudo que aconteceu, detalhes, e a gente vai elaborar em cima disso na semana que vem. Mas para esta semana eu voltei aqui só para gravar isso daí para vocês. E ó, a Andretti foi aceita como a 11 primeira equipe a partir da temporada de 25. Então, ó, parabéns para o seu Maicon Andretti e com certeza muito importante para a Fórmula 1. Até mais.